Fofocalizando no ar, tava morrendo de saudade do fofocalizando. Gente, eu também. Eu não. Vi três horas. semanas três sem. Três semanas sem perdoar. Eu nunca mais quero isso. Eu ah, não se quero mais isso, gente. Eu também. não fico sem. Estava com saudade de vocês e com vontade de contar um monte de coisa que a gente. Um, um monte de fofoca. É. A, gente, a gente não pode contar as fofocas acumuladas porque não dá tempo. Não então dá Nós vamos pena. contar as últimas fofocas. As últimas e não são poucas. São fofocas molhadas. <laughs> <laughs> Inclusive quentinhas, literalmente. Quentinhas e molhadas, é, olha só. Podemos começar então? Vamos começar. Adorei sua calça. É, depois eu falo o, o, o meu look do dia. Gente, Jojo, sabe a Jojo, todinho? Ela lançou uma moda nos Estados Unidos que é todinho com xixi. Você tem coragem de tomar? Não sei. Tem gente que toma xixi, é verdade, de forma medicinal. Diz que a primeira, o primeiro xixi do dia é medicinal. Você pode tomar que é bom. É, Quer eu, dizer, já, eu já li alguma coisa sobre isso. E tem mais, gente. Carla Pérez visita o Brasil para dizer que não vai mais morar no Brasil. Querida, não precisa vir para cá para falar isso. Fica lá Eu linda. não entendi, né? Aliás, eu vi umas fotos dela. Ela tá muito mais bonita hoje. Ela aprendeu a escrever escola? Hã? Ela aprendeu a escrever escola? É, hoje ela escreve com H. <laughs> H-E. É maravilhosa. Sabe a Luciana Jiménez? Eu sei. A Luciana Jimenez pode estar pegando outro careca, baixinho e rico. Oi? Eu não sei se ela tem fetiche nesse perfil ou se foi uma coincidência. Mas ela tá, ela tá ó, tá um negócio ali. E só que esse homem aí, ah. ele já foi namorado. De uma modelo famosa. De uma modelo famosa. E brasileira. E Bras... Então é, é modelo furando o olho de modelo. E por falar em pegação, você viu o gato que. Beijou a Anitta. para as meninas essa. É. O gato que beijou a Anita, ele tá chocando a internet, gente. Daqui a pouco a gente vai falar sobre isso. Eu ele. não achei ele tão bonito assim. O que que ah, você achou? Ah, eu gostei. Ele tem atitude. Ah, mas é que na sua situação hoje, <laughs> você acha o teu Becker bonito? Olha, desafio da puberdade. Sabe aquele desafio da puberdade? Hum. Aliás, eu vi uma foto sua do passado. <laughs> gente, impublicado, mas eu quis publicar. Eu que sou que você corajosa. Você é um milagre. Eu sou um milagre. <laughs> da, da... Nós vamos falar sobre o desafio <laughs> da puberdade dos famosos. Vocês vão ver famosos antes quando eles eram crianças coisas assim olha você falou gente isso não vai virar virou artista virou artista gente não é não não ia vingar vingou vingou e para começar o, o querido Douglas hoje vamos fazer, mostrar uma foto misteriosa aí hum. de um artista quando era criança porque é o desafio da puberdade depois eu quero saber se você adivinha quem é esse artista e você que tá assistindo o to play a partir ah. de agora entre em contato com a gente quem é essa pessoa que vai aparecer ela desapareceu ela, o que aconteceu uma ah, olha de só mar parece que eu já vi essa foto. Hum... É o Clodovil? Finado. Clodovil Hernandes? Finado? Você não acha que eu ia colocar o desafio da puberdade de uma pessoa <laughs> que está morta, né, querida? Não seria ético de minha parte, nem da sua parte, achar isso. Mas. <laughs> Quem é essa criança? É ah, um palpite? Eu não posso ser palpite. Ó, eu, vou, te, eu ah. vou dar uma dica. Essa pessoa está viva. Hum, essa pessoa. Eu acho que é o chororó. Chororó? É. Essa pessoa nasceu no estado do Paraná. Pode ser o chororó, que ele é de lá, não é? O chororó nasceu em Astorga, no Paraná. É? Será? Eu, eu acho que ele é da época do suspensório. Exato, exa, é. isso é verdade. O chororó já tem quantos anos? O chororó já tem uns 70, né? Não, acho que não tem tudo isso, não, né? Uh, será? Deixa eu ver, idade. Não, não, não posso não. ver aqui. Não, o chororó não tem 70, não. Tô... É, não Gente, digita ide... aí ele tem no Google, tiver. Qual é a idade 70. do chororó? Eu não posso chororó, ver, agora, é. senão ele vai achar que eu tô procurando a foto. É, exatamente. Mas ó, eu quero é. saber quem é essa pessoa que nasceu no Paraná. Chororó. Estou com. E é uma das pessoas mais famosas do Brasil. Não Chororó. tem uma pessoa que se eu falar o nome dele ele vai passar assim, ah, não sei quem é. Pode ser o Chororó. Então tá bom. É. Chororó? Chororó. Então tá bom, já, já a gente volta e eu quero a sua participação também, viu? Aqui no Fofocalizando e no To Play, ok? Play, Todinho, aquele milagre da natureza. Parece que ela tem as Aquela... colinas do Teletubbies Exatamente. nela. Olha que, que coisa maravilhosa! De seios. Ela não tem seios. Tudo tem... que Deus deu para ela ficou faltando para mim. Ela tem dutos mamários. Ela tem ductos mamários. E você tem conta gosto dos <laughs> <as mamares. risos> Olha, a Jojo Todinho. Você sabe quando a fama Mas, chega. Gente, uh... Fala, pode falar. nada, eu só quero dar risada. Tá bom. Uh... Quando a fama chega e a pessoa começa a ganhar dinheiro, ela vai para onde? Pra ela fora para do o país? Orlando. Ela vai pra Orlando. Isso aí é uma dica interessante. É... Quando ela chegou em Orlando, ela, ela Será passou... Que Será que nós vamos logo? que nós vamos logo? já. <laughs> eu não sei, eu não sei. Mas a Jojô foi. E a Jojo tadinha estava lá em Orlando e ela passa por uma situação que eu não desejo nem pro meu pior inimigo. Nem para você o desejo. Um desejo nem para mim. Ela estava apertada, gente. Ela Ai, tava, assim. A bexiga dela estava apertada pelo seios. Explodindo. Seis, explodindo. E ela queria ir no banheiro. Só que qual era o <laughs> problema ela A não... bexiga dela estava pressionada <laughs> Ela queria ir no banheiro, mas o banho, ban... Como é que ela pedia para ir no banheiro em inglês? Ela ficou. Ela, ela, ela brincou de. Como chama aquela brincadeira da mímica que a gente brinca? De mímica. Não. É, Imaginação. ação. e imagem, ação. Ela ficou fazendo mímica. E ninguém entendia. Agora né? não, agora eu quero saber como que é a mímica de quem quer ir no banheiro fazer xixi? Ah, eu não sei. É, eu sou muito boa é... na mímica. Então, deve é... ser isso, né? Ela deve ter que te, te é, se... te, te agachar assim, pelo amor de Deus. é. E aí, o que acontece? Ninguém entendeu. <laughs> não, você que ela... tira leite, né? <laughs> ah, não Renata, sei. para de... Isso é bullying com a menina. É. <laughs> Ó... Aí o que acontece? Ela não conseguiu falar que ela queria, no banheiro, que ela precisava de um banheiro pra fazer xixi, porque ela não sabe falar inglês e os, os americanos não sabiam falar jojonês. Então. Ah, peraí, deixa eu falar pra Anitta. Anitta, dá licença. As aulas que você deu de inglês pra, pra Jojo não serviram pra nada. A Anitta deu aula pra deu ela? Deu aula pra ela. E ela aprendeu. Quer dizer, não serviu de nada, né? Bom, aí, a Jojo queria ir no banheiro e não conseguiu ir no banheiro. O que, que aconteceu? Fez xixi na roupa. <laughs> Gente, ela fez xixi na roupa. Ela só. fez xixi na roupa mesmo. Ela mesma. falou assim que ela ficou desesperada. É ela verdade. Fala, o que, que ela fala? Que oh. A vontade de fazer xixi e a gente não encontra o banheiro. O, que, o que, que acontece? Faz nas calças. Tô toda molhada. Não, molhada não ela falou isso. Mijada. Mijada. Ela falou mijada. Mijada, gente. Quem nunca fez xixi na calça? Eu Você já lembro. fez xixi na calça? Quando Nem eu quando eu era, era criança? Quando era bebê. É, quando eu era bebê eu já fiz também. Aliás, fiz outras coisas na calça. Vou tomar um banho agora. Ela falou depois que ela fez xixi na calça. Só que aí ela então ela tá até agora, mijada. Aí gente tem que shower, eu tinha que falar isso na frente das pessoas. Ela, tá, ela, ela, ela foi tomar banho quando ela chegou no Brasil. <laughs> eu tinha até cogumelo crescendo. Ó, é o seguinte. Então ela fez xixi na calça, tadinha. Eu não sei se essa notícia é verdade. Eu, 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 acho eu ela, quando eu peguei Quando eu li essa notícia, essa notícia tá na internet. Tá, aliás, tá é, tá a notícia em, é quente. Tá em vários sites. Já já vocês vão ver na Solid Abraão, mas vocês estão vendo antes é aqui. Em primeira mão aqui. Viu? Mas eu achei estranho. Sabe por quê? Hum. Quando a pessoa. Acha o Jo já não tá tão na mídia assim mais. Não, eu não. acho que ela. Quis, ela porque ela gravou isso no né? É, ela foi contar no Instagram. Mas ela assim. sabe, qualquer coisa que ela posta. Ah, fechadinho na calça. Ah, eu foi, acho que ela quis fazer uma gracinha. Eu acho que ela quis aparecer eu acho aqui. Eu foi exagero. Ela quis aparecer aqui. Eu também acho. E depois ela mandou um WhatsApp pra mim. Porque em Orlando tem muito brasileiro, né? É. Então. É o que mais tem. tem ela foto. te mandou um WhatsApp? O que, que ela escreveu lá? Ela um o que, que ela escreveu lá? Vem aqui tomar <laughs> Ó, é, Carla Pérez. Vamos mudar. Ah, não, Carla Pérez? Não. A gente rola Não Carla foto, Pérez. foto. Põe a foto, põe a foto misteriosa da criança aí. Deixa eu ver quem que é essa criança. Por que você tá deitado? Eu? É, é que eu tô longe de você, ah, eu gosto de ficar mais perto. Ah, Quem que é esse dica, bebê maravilhoso, esse bebê que nasceu no estado do Paraná? Esse Este bebê acabou de completar 70 anos de idade. Ô, oh, louco! Para de colar! Não, setenta não! 70? Eu tô olhando, 70 eu tô anos? Um comentário, tempo. Ele tem 70 anos. Eu acho que é o chororó. Chororó? Ou o chitãozinho, um dos Ou dois. chitãozinho. É, eu não sei. Mas aí eu vou eu dar outra não... dica para ah. você, tá bom? Este eu... homem. É ator. É ator? Ah! Ele é ator. Ah, gente, é o bonito lá, é que era bonito. O. Que era bonito? O peludo. O Tony <risos> Ramos? <risos> Você acha que é o Tony Ramos? Pode ser. Tony Ramos? Segredo do Paraná. Será que ele tem 70 anos, Tony Ramos? Deve ter, né? Tá pra ir pra mais. É mesmo? Não sei. Não sei mais, agora não sei. Eu não, sei. Não, sei. Eu não sei. Eu só sei que ele não é ele, não é. ele não é. Ele é ator, ele não é cantor. Então não é o muito menos o Chororó. Estou e confusa. também não é o Marrone. <laughs> e nem a Sônia Bride. É. Ai, ah, você não me vem com. Oh, semana que vem vai ser sua responsabilidade essa foto. Você não vai trazer a Sônia Bride. Quando a gente traz foto de famoso aqui, tem que ser famoso mesmo. uai, a Sônia Bride é o quê? Não é famosa. Ah, Ela licença, é conhecida. Querida, Uma coisa é conhecida, outra é, coisa é famosa. Licença, concorda licença, ou não licença. concorda? Ai, aqui, ó, todo o nosso auditório tá concordando. Gente, eu... é. Tá. perdi. É, perdi. Ai, é, isso aí, muito bem. Famosa, famoso é famoso, conhecido é conhecido. Vamos falar agora de. Ah, não, agora é pá. Agora é pá. Né? É pá. Cala, Pérez! Lembra da Carla Carapé? Olha que coisa Nossa, linda. Gente, ela tá muito rico. bonita. Por que é todo rico tirou a foto de roupa branca num ambiente branco? Você tá de branco. E esse ambiente é branco. Você precisa e tirar eu, uma foto. Logo eu não sou rica. <laughs> a Carla Carapé mora no United States of America. É. Ou seja, ela também mora lá nos perto Estados dos Estados Unidos. Estados Unidos. Ela mora. Ela mora do lado do lugar que a Jojo Todinho vestiu roupa. Ela mora em Orlando. Ela também. mora em Orlando. Gente, olha que tristeza. Você chegar nos Estados Unidos, você virar de um lado, você encontra quem? Jojo Todinho. Aí vira do outro e encontra quem? Carla, Carla Pé. você fala, gente, tô na Bahia. Né? Ó, Essa é a família da Pérez. Tem o Xande tem e aí tem a. Victoria. e Camille Victoria, é, Camila Victoria e Victor Alexandre. E eu C, achei né? uma baixaria esses nomes. <laughs> a Camille, não é Camila. Lá. Não, é Camille... Camille. Com dois L's e Y. E y no final. Victoria. Você que adianta você morar nos Estados Unidos e chama Camille Victoria. Tem alguma Camila Victoria assistida, gente? Não tem uma cantora que era acostuma com esse nome? Amanda. Amanda, Victoria. Ah, não. Amanda é muito melhor que Camille é. com dois Y e L e dois Y. Como é que é? É dois L e y. y. E um C antes do T. E o Victor Alexandre. Victor. Ela gosta de um C antes do T, né? É, de cara. De escola? De escola. Ai, querido, tá. Ó, você estudou aonde? Lá em, em Lacanã, Laca, Paulista, né? Ó, vamos lá. A Carla Pérez, gente, ela, ela mora lá em Orlando, junto com a família dela, mas o Xande precisa vir muito pro Brasil. Porque o Xande, querendo, acredite ou não, o Xande ainda faz muito show. Eu nunca mais ouvi falar, mas ele faz, eu sei que não, vai é bem forte, né? É, ele tá tão, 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 tão fora da mídia que logo, logo ele tá na fazenda. <laughs> tá bom, aí, então. <laughs> aí ele vem fazer show pra cá, pro Brasil e ela fica lá. Mas. Todo já faz, mundo já faz dois anos, que Já chora. faz dois anos. Aí o pessoal tá falando assim: ah, Carla, mas quando é que você vai voltar pro Brasil? Você tem que voltar pra morar no Brasil. Aí ela falou o quê? Ela falou que não vai voltar por enquanto, não faz nem planos, porque os filhos delas, é, é, dela é, estão estudando lá e eles pretendem cursar faculdade nos Estados Unidos e ela vai ficar lá. Olha que, que coisa da vida, né? Os não filhos é? da Carapé sabem falar inglês e ela não sabe escrever escola. Exatamente. Será que ela aprendeu, gente? Essa é a minha dúvida. Carla, como você escreve escola? Escola. Só letra, vamos ver. I S-C-O-L-A. <laughs> e Mas, ó... escola. Você sabe que muita gente usou aquela e não sabe escrever escola, hein? Será? <laughs> e ó, lá no, no. Quando ela falou isso, foi no fantasia. Aqui no fantasia. SBT. E ela falou assim. Que Década de 90. A mulher falou assim, aí, aí ela não entendeu, será aí ou eu, é, ela falou assim, aí de escola ou e é de isqueiro? Piorou. É verdade. <laughs> Se você ainda não viu esse vídeo, veja. Ah, gente, ela assim vale que lá nos Estados Unidos ela leva uma vida normal como qualquer dona de casa. Ela hum. faz de tudo dentro da casa e ela sai na rua. De um e ela, tudo. De um tudo e não é reconhecido. Ela, ela ela lava roupa. Ela lava uma louça. Ela lava louça. Ela, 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 ela barre uma casa. Ela desentope a pia. É... Ela pendura a roupa do varal. Ela, ela, ela prega botão na camisa do Xande. Sabe o que eu acho engraçado? Ah. Essas pessoas são famosas no Brasil e vão para fora para serem é, desconhecidas. Pra que ah, querem ser famosos? Então? Ah, não, gente, é super gostoso ser famoso. É, eu saio na rua e é que dá e. Hã? É, pessoal com os boletos correndo atrás dela. Vem pagar, paga aqui, ó. Comigo também acontece isso. Põe <laughs> a foto aí, Douglas! Eu preciso de dicas, como que eu vou Esta não, criança não hoje não, tem 70 dar, anos minha, de pô. idade. Esta criança é hoje um ator famoso, um dos maiores do Brasil. Essa criança nasceu Nela, no torrado. Paraná! Esta criança ah. aí trabalha na Globo. É o Global? É um Global. Eu não sei. Gente, quem é essa criança? Eu que falar ninguém todo tá, Ramos. Ninguém tá comentando. A ah. Simone Bernardes, Lima, Lima Duarte. Duarte. Esse, será? Gente, você já viu o tamanho da orelha do Lima Duarte? Não. E, você sabe que a, a orelha nunca para de crescer. Não, Ela a gente fica vai crescendo. A orelha Mas do também. Lima Duarte, quando ele nasceu, ele já era desse tamanho, essa assim, orelha dele. Hoje. É uma coisa é, Eu então? adoro Lima Duarte. Será que é o Lima Duarte? Simone Bernardes disse que é o Lima Duarte. Cadê a foto, Douglas? Põe aí, vamos analisar um pouquinho a foto. Essa, essa criança hoje é um ator muito elegante, um ótimo ator, e ele costuma fazer papel de boa gente. Eu não me lembro, juro pra você. Boa gente? Ele pode até ter feito. Pode até ter feito, mas eu não me lembro de um papel dele como um vilão. Não sei. Ah, Igual o Cristiano Torlone, nunca fez papel de pobre, né? Quem? Cristian Turlone? É. Ah, mas não ia passar nenhuma uma verdade. <laughs> Gente, eu não sei. Não, você tinha falado você. Você ah, mantém. Eu achava que era Tony Ramos. Você mantém o, o Tony Ramos ou vai para pro Lima Duarte ou vai mudar para outro? Nem mandei. da torraca. que você falou. Será foi... que o, Lima, o Tony Ramos tem 70 anos? É muito, né? É, não sei. Eu acho que não sei. Você, você acha que muito. Você acha que 70 anos é muita idade pro Tony Ramos? Eu acho que não. Meu pai tem 61. Não, mas seu pai é acabado. <laughs> Lógico que não, filho. Deu um... <laughs> é verdade, seu pai é, é enxuto. Ai, não sei, gente. Eu não sei. Deixa pra daqui a pouco. Pra daqui a pouco, então. Ó, o que, que o pessoal tá comentando, Tem gente? Lima Duarte. O pessoal tá falando que As é o Lima Duarte. Luciana Jimenez. Luciana Jimenez. Você lembra do, do caso do Luciano Jimenez que a gente tá acompanhando aqui no programa, né? Foi uhum. a foto da Luciana Jimenez aí doce. Olha que linda que é a Luciana Jimenez. E ela, ela terminou o casamento dela com o Marcelo de Carvalho. Você se lembra aquela história do lenço? Que o Marcelo de Carvalho comprou um lenço de 800 reais pra dar pra uma mulher que não era Eu ela. Lembro. Deu o maior, maior B.O. na época. Deu o maior né? B.O. Aí o Marcelo de Carvalho começou a namorar uma outra mulher, tão bonita quanto. E as duas foram se encontraram dentro no de um shopping. elevador de shopping. E vai saber o que saiu na Vai saber né? o que aconteceu. Mas aí o pessoal tava falando assim: ah, ele já tem namorada, ele já arrumou outra, a fila já andou e a Luciana Jimenez tá aí, tá empacada. Coitada, Ela tá, deve tá coitada, chorando. Coitada, tá chorando. Gente, não é nada disso. Tá chorando. eu vou colocar agora a foto do. Do Na, possível Queria namorado. Queria eu estar nessa situação. Eu quero de que Luciana você me dê uma Gimenez. nota de 0 a 10 para o possível namorado de Luciano Jimenez que é este homem. Olha, enxutão, né? <laughs> eu gostei. 10. O que, que você achou? Gostei. Olha que homão. Se você que está acompanhando o Tio Play a partir de agora e você não sabe quem é este homem, este homem é o Kelly Slater. É um, um surfista famosinho. Ele é um dos surfistas mesmo. mais famosos, mais famosos, mais do, famosos do, do mundo. Do mundo. E ele já tem certa idade. E ele gosta de brasileiras, né? Ele não é tão alto quanto parece na uhum. foto. Ele é careca e ele é rico. Ele é é rico. o mesmo perfil do, do Marcelo ex. de Carvalho. Ela gosta de um cara careca. Ai, meu Deus. Um cara careca, baixinho e rico. E este homem que vocês estão vendo aí, não eu, aquele. Ele é ex-namorado, sabe de quem? De nada Gisele mais, nada menos que Gisele Bündchen. Então, há quem diga que este é o novo namorado de Luciana Gimenez. Se Cara, isso for é verdade, não. o que você acha? Eu acho que está é, aprovado, está aprovadíssimo. Mas sabe o que eu achei dele? Ele é bonito, é inegavelmente bonito. Mas ele não tem um peito igual o seu, assim, um pouco para dentro? Não tem? Tá faltando alguma coisa ali? É acho que, que, eu... que falta oh, um ó, bojo? Eu estava tocando, eu estava olhando aqui, prestando atenção. <laughs> ah. Você não acha que falta um bojo ali? Não, gente, ele está maravilhoso. Ele deve não. ter o quê? Mais de 40 anos. Eu queria assim. ter essa barriga. Não ele tem. deve ter mais de 40 anos. Com assim, certeza. certeza, ele tem mais, ele tem quase 50. Quase 50 anos. Que é a e idade dela só. também. Não, eu chipei o casal. Chipou? Chipei. Como ficaria? Está aprovado? Está aprovado. O que, que é chipar? Chipar e é pegar os, tipo, o, o, o Neymar e a Bruna. Brumar. Ah, é, é, é isso. Como ficaria o nome deles? Lulator. <laughs> é, pode ser. Slater. É, Luiz Leiter Luiz Later. Le... Olha que bonito ó. Hashtag. Luiz Later. E aí, gente. Nós Se achamos... a gente namorasse, como é que ia ser? <laughs> é. É, flanata? Não, olha, não ia dar certo. Flanata, eu não gostei. Não, não ia dar certo. Não ia dar certo. Ok? Eu, aprovado? Eu, eu preciso de um chip nosso aqui. Nós vamos. Acom... <laughs> Nós vamos ficar acompanhando o que vai acontecer com esse casal aí. Tá aprovado, Luciano. Não, mas pera, ela não disse que é verdade. Ela não diz que é verdade. Ah. Que é mas verdade. eu quero dizer que tá aprovado. Então, tá que a gente dá o nosso aval. No, Se no, no você quiser namorar, a gente não for focalizar no Too Play. A gente aprova. E se você quiser mandar alguma notinha pra gente, pra gente falar na quinta-feira que vem, né? A respeito desse relacionamento. É, nós pode mandar. Aqui. Já nós vamos falar sobre o beijo da Anitta. Que beijo inveja. que foi aquele? De língua. inveja fiquei. Você ficou com inveja? Eu fiquei. Mas antes, coloca aí a foto misteriosa, ah. que tem mais uma dica pra, pra, pra dar pra você. Pode falar. Ai, gente. Este homem já eu... fez mais de cinco novelas onde ele era o par romântico da Regina Duarte. Ah, é o menino lá, o Antônio Fagundes? E o primeiro nome dele é Antônio. Você é o Antônio Fagundes? <laughs> ah, eu acho que não é, você tá dando de bandeja isso aí. Ué, você, você sabe se o Antônio Fagundes chama Antônio? O Leonardo não chama Leonardo. Ah, o Hernandes tá me ligando, olha. Carlos Hernandes tá ligando? É. Não dá pra você atender agora o Carlos Hernandes, menina, porque senão o pessoal em é. casa não vai ouvir o Carlos Hernandes. Eu sei. Carlos Hernandes, você acha que eu... é hora de ligar Her... aqui? Aí, Carlos eu... Hernandes? Carlos Hernandes, agora eu não consigo atender. <laughs> mas olha, eu sei porque o Carlos Hernandes tá ligando. Por quê? Hã? Tem um pessoal aí que, que chegou pra conhecer ele. É, eu é sei. Da família, inclusive. Da família dele, que estava desaparecido. É, gente, bateram palma aí, ó. um parentes do Carlos Hernandes. Isso aí, o Carlos saiu. É, isso, isso aí é, é aí. a nossa profect. Se pegar, vai colocar no ar. Vai colocar no ar? <laughs> Ô, gente, quem aprovou aqui o, o possível namorado da. Luciana Jiménez. Eu aprovei. Eu também aprovei. Muito bem. Ó, oh, tem gente comentando quem é a criança, não tem não. Quem que é a criança? Douglas, põe aí a foto da criança, põe os comentários aí, vai colocando tudo que a gente fala. Essa criança já fez mais de cinco novelas, onde ele era o pai romântico da Regina Duarte. A Simone Bernardes agora mudou de ideia. Ela falou que era o Lima Duarte, agora ela falou que o Antônio Fagundes. O primeiro nome dele é Antônio, nós seríamos o Rezane. Rezane. Aí, ó, a Vanessa Matheus colocou. Vanê Vanessa Canata. Vanata, Onde tipo... você deu o Matheus? Eu não sei. Eu achei, eu achei que era Matesco. Tipo... Vanessa Canata. Oh, Resane, então fica melhor. Resane ficou bem melhor, hein? Eu também tô, gostei. Eu tô acompanhando aqui também. Ó. E, ó, é, a foto da criança é importante a gente dizer. Ó, oh, o Renan Augusto. Flávio, eu te amo, Portioli do interior. Muito <laughs> obrigado, Renan. Um abraço pra você. Portioli do interior. Coitado do Portioli. Hã? Coitado do Portioli. <laughs> eu Não vou brinca. te falar quem eu é você, tá? Você é a Nalva Guiardi Arasatuba Ah, dá licença Aquela que isso. cantava com o terço na mão O que que tem? Hã? Nada <laughs> Aliás, ela tá viva? A, a Dalva, eu sei que tá viva que A Dalva tem? do Master é. Aliás, há muito tempo ela tá viva A Dalva, ela, quando eu assisti a Sabe o eu a Tobrian? Eu sei Quando ele chegou com, as, com os primeiros equipamentos Lá em 1950, lá no Porto de Santos Ela, ela foi posta... Uh, a Dalva era estivadora a Dalva, ela, ela foi postar o Desafio da Fuberdade, ela tava com a mesma brusinha que ela pegou a TV lá no Porto de Santos. Para de falar isso da Dalva. A Dalva já participou, Dalva. inclusive, aqui ao Beijo. vivo. Beijo, eu acho que você tá em casa, se você estiver assistindo. Sabe o tá? único convidado que nós trouxemos aqui foi. A primeira convidada foi a Dalva. A Dalva. Atirando é, você, porque você é convidado também. <laughs> Mas essa convidada também. Você acha que é dona per... do problema? Eu é que, sou convidada, ó, ó, convidada permanente. Fofocalizane, não é fofocali dias. Importante. É, gente, ele falou assim que ele poderia me substituir muito bem por uma cadeira aqui. <laughs> Deixar esse sofá vazio. O você dia quer? que você não puder vir, eu apresento sozinho. Você sabe como vai é render mais? É, eu acho que não. Você fica travado. Você não é ninguém sem mim. É verdade, não, tem razão. Não, você é muito gente, Ai, Renata. amor. Vamos um beijo igual da Anitta. É você é muito gente. Renata é muito gente. Vocês que não conhecem a Renata por trás das crianças, vocês precisam conhecer. Eu sou muito gente. Vocês <laughs> vão se arrepender de tanto que não conhecer. <laughs> já já tem mais informação da criança Então nós vamos conseguir é, falar de tudo vamos, A gente vai falar do que agora? Beijo ah! da Anitta Beijo, gente A Anitta participou do prêmio Multishow Dessa semana, terça-feira, é, não é? Ela foi uma das apresentadoras das anfitri... Anfitriana É O que, que você falou? Anfitri? <laughs> É, umas anfitriãs. Eu entendi que você falou anfitriana. É, não, amor. Ela leva é nas anfitriãs, ela foi. Eu falei, gente, será que eu falei o quê? Escola? Porque ele me olhou. Pelo amor de Deus, você tá, igual, você tá igual o Faustão, você não deixa eu concluir as frases. Fala, querido. Fala que eu te escuto. <laughs> E a Anitta tava lá no. Eu não assisti, eu, vou, eu confesso que não assisti o Prêmio Multishow, mas ela tava lá no palco do Prêmio. Tava no Santana, tava o pessoal. E tava a banda At Studio 67. <laughs> é, no MS, Mato Grosso do Sul. Não, grande. eu vou ser muito sincero pra você. Eu, eu vou ser muito sincero. Eu não sou o maior entendedor do mundo de música, mas eu não conheço essa banda. Nem eu, e eles têm uma ah, música Ah, você têm... conhece? Ah, eles têm, ah lá, ninguém eles têm, conhece, eles têm uma gente. música que se chama Cerveja de Garrafa. Quer dizer, eu não vou conhecer eu também. Eu comecei a ouvir essa música e a Viviane Santos. A uhum. música é muito fofa, mas chega no <laughs> refrão, gente, não dá. Como é que é o refrão? Eu não lembro, mas é horrível. Pesquisem, a é. internet está aí para isso. Quando acabar o programa, <laughs> vocês vão pesquisar. Chama Atitude 67. Atitude 67. 60. Por que, que é 67? Por causa do DVD lá do Mato Grosso do Sul. Ah, é 67? É. Inclusive, eu achei que... Ah, tá. É a atitude uhum. de 67 de, do DDD. Do Não DDD. tem nada a ver com 69. Não, 67. Faltam dois aí. Ah, dois. É. E ele tava no palco é. uh -huh. ao lado da Anitta. Não, o menino tava sentado lá na... Não, mas ele subiu. Ele subiu. Por quê? Por que que ele subiu? Hã? Fala aí. Ah, é porque estava sobrando tempo lá no, no prêmio. É, é. Gente. Sabe o que aconteceu? Eu, geralmente na televisão acontece o contrário. Você precisa acelerar, igual hoje, tem hum. que acelerar se não dá tempo é, de falar tudo. Tipo, deve ter oito minutos agora, é. né? E ele errou, eles erraram lá no prêmio multishow. Tinha muito tempo para nada. Tipo, para ficar batendo papo, pra ficar jogar, a batendo, conversa, jogar com, conversa. Aí o menino foi lá, levantou e ficou do lado da Anitta. É porque a Anitta foi assim, a Anitta tá solteira, não sei se vocês sabem. Aí ela começou a jogar umas indiretas, alguma coisa de beijo, de solteira, não sei o quê. Aham. Aí o menino pegou, saiu do lugar dele e foi lá. É mesmo? É. E, e sabe o que ele fez? Não. Olha só. Ai, gente, que inveja. Olha, Renata, a barba dele. Né? Aham. Uhum. Você sabe que essa barba hum. é, deixa você como gato assustado. Você já viu? Não, como gato Arrepia que? até o rabo. <laughs> você já viu o gato assustado? O gato assustado, gente. É, eu tenho um gato em casa, o Antonino está de vários <laughs> anos. Pelo amor de Deus, você conhece meu gato. Mas eu não sabia que ele Antonino... tinha. Antonino. Eu não sabia o nome completo do gato. Antonino. Eu achava que era Nino. Não, o nome completo é Antonino Estradivarius Corcoeira Zani. <laughs> Lindíssimo. Mas eu chamo de Nino porque eu não vou ficar chamando Nino Estradivarius Corcoeira Zani. toda hora, né? Velho, eu nunca tinha ouvido isso. Não? É que meu você Deus. presta pouca atenção em mim. Não, mas eu sabia que era Nino. É, que era é, que era é, Nino. É, que É, igual você: Renata Dias da Silva Amaral. De bragança De bragança. Então, aí tá com esse beijo Mas tem mais foto do beijo, ó tem. Mas o, o, o Renato, vem Sim. cá Quer dizer que esse beijo aí não, não tava combinado? Não tava combinado Eles disseram que estava fora do script A Anitta começou a fazer gracinha com um beijo, não sei o quê, E o rapaz levantou, falou assim Ó, vocês estão precisando de um homem de atitude Vim aqui te beijar É mesmo? E beijou a Anitta Mas, mas a Anitta deixou? Ah, Anitta, deixa. Não, ela não sei. Ela ficou sem ação. Ela, ela nem abraçou o rapaz. Que beijo chato. Ela... Deveria ter dado uma bracinha nele. Mas eu vou te perguntar uma coisa. Ah. Se você tivesse no palco e tivesse sim. sido você no lugar da Anitta, o que, que você faria? Não sei. Eu ficaria sem graça. Eu acho. Mas você beijaria ou afastaria? Beijaria, mas eu ficaria sem graça. É? Tudo pela arte. <laughs> você sabe que você não vale nada. Mentira, você vale sim. Amor, é. ó. É... Aí, aí Como nós dissemos aqui agora há pouco, ninguém sabe quem é esse rapaz. Ninguém Quer dizer, lá é. no Mato quem Grosso. Ninguém sabia quem é. No Mato Grosso, acho que ele é famoso. É no Mato Grosso Mato Grosso do Sul? Mato Grosso do Sul. No Mato Grosso ah, do Sul. Não... é importante isso. Porque... É, porque tem uma rivalidade aí. Tem uma rixa. É. Lá no Mato Grosso do Sul, ele deve ser muito famoso, mas uhum. aqui ele não é. E, aliás, fora do Mato Grosso do Sul, eu não sei se ele tem tanta fama assim. Porém, depois do prêmio Multishow que ele deu esse beijar na Anitta, o que, que aconteceu com a vida deste homem? Gente, o Instagram dele foi uma explosão. Ele ganhou milhões de seguidores, né? Quantos aqui? Triplicou. Triplicou. Né? triplicou, triplicou é, triplicou. Olha ele aí, ó. Ele é gatinho. Você achou? É o Leandro Martins. Ô, oh, Leandro, me segue aí, eu vou te seguir também. <laughs> Leandro, vem aqui dar um beijo na. Renan. Aliás, tá me vem, devendo... Ô, Leandro, vem aqui dar um beijo. Você tá, de, você tá me devendo suas medidas. Eu vou tirar. Você vai tirar suas medidas Bom. que nós vamos fazer aqui o leilão da Renata Dias. Se o Leandro vier aqui, eu beijo ele. Leandro! <laughs> você tá perdendo! Olha isso! Vem pra cá, Leandro! Vem cá, Leandro! Leandro, Leandro, a gente quer conhecer a sua. 18 aqui. 0, 18. É, é! Traz a sua banda pra cá e venha beijar a Renata Dias. E <laughs> eu olha, essa. essa aqui, eu, essa vou, pro... eu, não, eu não vou ficar cego, assim, Anitta. Fica assim, ó. Ah, essa, gente. Essa proposta é inegável. Lógico. É. Abraço, menino, né? Então. Não, mas você sabe que a última vez que você almejou um homem maravilhoso, sabe, você viu que veio perto de você, né? É. encosto. O encosto. É. Parece curva de rio, gente. A última que... vez que eu beijei foi o dia que caíram umas torres gêmeas lá no, nos Estados Unidos. <risos> <risos> Leandro, então venha pra cá. É mesmo? Eu achei que fazia mais tempo. <laughs> ah, não, foi a quebra do muro de Berlim. <laughs> ah, é, É verdade. Desafio da puberdade, vamos passar lá. Vamos, o desafio. Tempo Gente, nós vamos mostrar. Você não viu as fotos, né? Não. Eu, eu, eu fiz de propósito pra você ter essa, essa dimensão. Ai, tem que ser rápido, três minutos. Pelo amor de Deus, dá mais um pra nós. Bruna Marquezine. Hum. Olha o que era a Bruna Marquezine. Gente, ela tá linda hoje, né? Ah, Maravilhosa. Ah, bom, pensei que você tinha falado no antes. Não, tá que a Bruna Marquezine antes, nessa época aí... Era que a Bruninha. Era a Bruninha. Ela não, era... não passava maquiagem. Nessa não. época ela que ela tava maquiagem. criança, você beijava. É verdade. Essa época eu namorava novela... quando ela estava naquela novela. Ela era criança. Ela, né? ela era da novela. Que a mãe dela morreu atropelada, não foi? Laços de família não é. É, é. é daí o é Mulheres atrás. apaixonadas, uma coisa assim. Ela está é. melhor hoje? Muito. Então tá bom. Você acha eu também? É o Douglas melhor hoje? É generoso, né, Douglas? Melhor. Tô... Nós aqui entramos num consenso. <laughs> e você, <laughs> eu já estou dando risada. Não, você tô... não está, não. Fica tranquilo. Ah. Próximo. <laughs> Vera Fischer, está melhor antes ou melhor agora? Ah, eu prefiro antes. É? Você veja, é diferente da, da, ah. da Bruna Marquezine. É Mas Bruna. ela é bonita, eu acho. É? Ela é maravilhosa. Ela é maravilhosa. Maravilhosa. Madiva. Também prefiro antes. E você, Douglas? Antes? Douglas. Olha, com... de novo temos um Douglas consenso. O Douglas falou que beijaria se eu estivesse aqui no Tio no, no Play. Ele, ele <laughs> gosta de coroa. Ele gosta de coroa. Oh. Pega a minha, acabou de cair no chão, baixa a cabeça. A aqui. coroa é a partir de que idade? 45, Olha! daqui 10 anos você é coroa. Daqui 10 anos a gente se fala. Vamos pro próximo. Essa é pra você, Renata. Tom Cruise, mais Nossa, bonito antes gente, ou agora? Gente, ele dá aquele filme Top Gun. É Top Gun? É. Oh, eu, essa época que eu namorava. <risos> <risos> gente, ele tá maravilhoso dos dois jeitos. Eu também gosto de coroa. Não, mas Douglas. agora não, não, não. Agora você me precisa me falar. Quem que é melhor? Antes ou, antes? ou depois? Antes, tá lindo. Antes também. Quer votar, Douglas? Não. Não. Hum. Não. Meninas, antes ou depois? Antes. Ah, você falou meninos. Ah, meninos. Próximo. Leonardo. Agora. Gente, nessa época aí, o Titanic era um barquinho de papel. <laughs> Melhora antes ou melhor. Não, é... não gente. Eu ah, não tô gostando de nenhuma das pessoas. Eu fontes, vou te falar... falar a verdade. Você passa. Não eu passa, passo. não passa ainda. Não passa, eu Douglas. Passo, eu não quero. Não Agora quero vocês não. vão acompanhar uma das imagens. Essa imagem vai te deixar. Você vai precisar de terapia depois disso. Que? É sério. Porque o ratinho criança era o demônio de feio. Olha isso. Meu Deus do céu! Gente, esse homem é o ratinho. Quanto cabelo! Não dá pra ver o rosto do rapaz. Gente, parece que ele tem um vaso, um chachim de samambaia na cabeça. Um chachim. Olha como o ratinho era. Ratinho, eu não consigo opinar. Eu gosto muito de você. E o engraçado né? é que ele tinha tanto. Só que eu acho que ele tinha estilo. Eu preferi ele, eu preferi ele antes. O quê? Nossa, certeza, que ele tá com uma calça boca de sino se a gente mostrar foto. Ah, mas bem. na época era moda. Ele tá bonito, eu gostei. Ah, Renata, por favor. Ah, tá sim. Olha, e ele não tinha bigode. Olha que engraçado. Acho que é a primeira vez em casa que você que tá napa, vendo é? o ratinho que napa, sem bigode. napa, é, que ratinho, que napa, olha ali. Narigudo, né? É. é que mais? Também. Que acho. Mais? Acabou. Que mais, Agora sabe? nós vamos revelar quem é a criança misteriosa de hoje. Ó, oh, você falou. É. Tony sei, Ramos, Antônio Foi Fagundes, vez, Neira Torraca. Você falou mais algum? Eu acho é. que é o Tony R... Lima Duarte. Não, você falou <laughs> Tony Duarte. <laughs> Mas é o Lima Duarte, eu fico com o Lima Duarte agora. Lima Duarte? É. É, você postou? É. Lima Duarte? Aqui do... Do... De de longe. Cortou, cortou. Que cortou, de longe, de longe? É. cortou. Lima Duarte? Você em casa acha que é o Lima Duarte? Sim, o nosso é. tempo tá acabando, sim, sim. agora é hora de revelar quem é essa criança Mas misteriosa. A gente, a gente Pode colocar! Não... Tony Ai, Ramos! É. Não vai um dar pra gente dar um beijo? O um maior pudim de pelo do Brasil. Hã? É, gente. Hã? Não vai dar pra gente dar um beijo, igual Eu a Posso contar uma verdade? Ah. Você, tem gente lá nos bastidores da Globo que não pode contracenar contra com Porque o. Porque tem alergia? Tem rinite. <laughs> É, gente. <laughs> O Tony Ramos não pode, gente, com rinite não pode chegar. Ele provoca alergia, fica É verdade. Diz um dia ele passou um o colônico, perdeu. Desde Ai, uma... acabou, acabou. Gente. Acabou o tempo? Boa! Ah, que dó. Renata, ah, eu amo você. Eu também te amo, meu amor. Quinta-feira a gente tá de gente, volta, é não é? Mais, tá? Gente, quinta a gente tá Beijo. de volta, eu juro. Fica aí vendo a gente. Beijo. Beijo. Tchau. Tchau. <laughs>